Eu já tenho ingresso. Ok. Por onde que é o ingresso? Por aqui. Ok. Fica com ela? Sim, tava. Guarda ela deve ter pedido. Ela deve ter pedido o controlador de acesso e o controlador de acesso. Olá, tudo bem? Boa tarde. Visitação. Boa tarde, bom dia. Não, né? Bom dia, bom dia. E eu vou na onda. Visitação inicia no 26º andar, que é o Mirante Café. E vem descendo os andares de exposição, ok? Ok, nada. Em cada andar vai ter assistente cultural para auxiliar no caso de dúvida. Boa visita, tá bom? Só Brinks. Natal 26. Tchau, tchau. Oh. Eu coloquei o 26. Até o... Tem um boteco no 28. Isso. Então a gente vai lá no boteco. E isso é muito legal não hoje. Da outra vez tinha mais. Tinha. Era mais de Marte. Bom dia. O almirante é onde? Lado direito, lado esquerdo, almirante, a frente é o café. Tem dois ingressos. Isso. Aqui desse lado e desse lado. Os dois que são acesso para o mirador. Mirador? Sim. Obrigado. Nada. Graças. Obrigado.
Really, this building, it's like a 90s building, looks like the one. Yes, that was the exciting part. Ah, okay, maybe it's fine. Diğer tarafta çekmemiz lazım. Güneş burada mı? Oradan daha iyi lazım. Thank you.
Thank you.
Para descer embaixo, como que é? Para aqui. Thank you.
dia, fica à vontade de conhecer a pista. Obrigado. Bom dia. Bom dia. Então assim, se eu quiser pintar o parque, é skate park de parque. É pra aqui não? Aqui é a nossa loja, skate park somente até com intenção. Tô usando uma virada? Aqui sim. Não, não, esse aqui é o... Entradas como aerovias e as estradas de ferro possuem relações importantes com nosso banco. Possuem grandes movimentações de fundos e ainda contam com nossa instituição em momentos de dificuldades. Nós nunca recusamos prestar assistência.
marcação. Cinematográfica deseja fazer uma operação bancária conosco. Ela acabou de produzir dois novos filmes com a vida sem passar de clube. Ficaram definidas as bases de financiamento para o agrícola de 1956 e 1957. Ficou assim. Aprovamos as seguintes declarações de base de financiamento. Thank you.
Thank you.
Dona Miriam, poderia me entregar a pasta 2B na fila, por favor? Obrigado. Bom dia. Acho que ele foi no... Você vai descer, moço? Não, saída por lá, tá? É por lá que eu desço. Desculpa. Ele falou que meu coração saiu. Saiu pela boca. Eu acredito. Thank you.
é o mirante mais alto que a gente pode ir? Só no 26. Ah, aquela vista lá no topo da bandeira não tem mais. Não tem. Para visitação, não. Ela existe, mas só os bombeiros sabem até lá. Ah, mas ficar. Eu só vou trocar a bandeira. Não tem, não tem acessibilidade. Só vou lá trocar a bandeira. Muito legal. Gol. Você viu? Foi inspirado no Empire State. Não, eu não tinha lido. Opa. Olha lá, foi Plínio Botelho do Amaral. É da família. Ah! Olha lá. Eu vou. É. A sede do banco, o arquiteto. O Paulo César mandou uma coisa. Manda uma foto pra tua mãe, acho que ela lembra do Botelho. Tira o neném. Tem um banco. Graças a Deus, não entendi nada, mas acho que nem ele. Por aqui a saída? Por lá. Aí eu queria saber quem que foi.
saída por aqui? Só pra gente entrar nessa rua. Como é que é? Aqui, ó. Ok, obrigado. Tchau. Tchau.